Ai, gente. Mano, eu botei um vídeo pra Regi aqui. Aí eu só tava olhando pra também, tava começando a rir. Geralmente eu não fico rindo, mano, de coisas assim, né? Aí eu falei, vou tentar aqui, né? Vou tentar ganhar esse desafio, porque hoje eu tô risonha, mano. Mas eu vou tentar ganhar, porque geralmente eu fico rindo de meme, né? Mas a gente vai estar reagindo hoje os melhores TikToks de comédia. Tente não rir do canal Amora, tá bom? Então já deixa o like, já se inscreva. Se vocês gostarem, ah, tá, é hashtag 177. Se vocês gostarem e quiser que eu trago mais, aí vocês deixam aqui nos comentários, tá bom? Mais sugestões. E deixa o númerozinho aqui pra mim saber certinho. Deixa o like que aí eu trago, beleza? Então sem mais enrola, links importantes tá na descrição. Vamos ver isso aqui, mano. Será que eu ganho? Tô só pensando, ó. Adesivo. Texto grande na prova, ó. Passou de duas linhas. Eu não leio. Meninas que me desprezavam quando eu era horrível. Agora que eu tô gata. Mano, peraí, deixa eu voltar aqui. Eu tô lembrando do Enem. Eu fiz literalmente isso. Tipo, eu ia ler uns textos, mano. Aí eu. Duas linhas, eu não leio. Para as meninas que me desprezavam quando eu Tá, eu quando minha autoestima sobe 1%, ponto de vista. era horrível. Agora que eu tô gatunix, dó, ré, mi, fá, sol, lamento. Juro pra vocês que eu não sou Adidas. Agora eu acabo de dizer que camisinha é sempre. Ah, vai tomar no cu. 100% seguro, meu amigo. Tá errado, hein? Um amigo meu usou e no outro dele morreu atropelado. Meu Deus, eu quando vi de uma parede. Mano, eu não sei o que tá acontecendo comigo. Mãe, olha o Rafa chupando o pipi do cachorro de novo. Segunda-feira é difícil pra mim. Desculpa, qualquer Ah, comentário. não, hoje é terça. Ah, terça-feira é pior ainda. Bem. Sou assim, cara. Não me chama pra sair. Filho do Maen. Negócio duro, louco. Você quer fazer o favor de parar de brincar com essa lanterna e clarear pra mim aqui? Cara, deixa eu cair. Mãe, cadê meu creme depilatório? Aí eu deixei a panela pegar fogo e aí eu fiz Esqueci o de que tem que cozinhar. fazer, né? Molhei um pano e pus em cima. Só tem um problema. Esse. Meu Deus. A escola é chata na escola. 5% das questões são fáceis. Isso eu faria assim. Permite que as pessoas sintam fisicamente os impactos dos jogos. Bet you I can catch this knife, ready? I got it. Falta de nossa cidade. Corte do Jaco, portanto. Quatro paredes, eu vou acabar com toma, você. toma, toma. Oi? Meu Deus, que putaria. Cadê? Passa mais. Minha mãe. Ai! Chega, saiu aqui, ó. Minha mãe pedindo pra eu ir no mercado às 7h09 da manhã só pra buscar o papel higiênico. Eita Ai, que porra! susto, Meu pai faz caralho! tudo, que é tudo machão, não sei o que, uma mão e lava a louça de luvinha. É, melhor do que usar brinco. Dá um depoimento
Vai, podia ter dormido sem essa. Quando dizem que a felicidade de pobre dura pouco. E aí, Maria, como você tá hoje? Muito feliz, tomara que não volte. Olha a nostalgia. Play 2. Olha a nostalgia, cara. Esse jogo é muito bom, velho. Pô, sai fora. Meu Deus. Oi, só na hora. Foi fazer. Mano, ele atrapalha literalmente o romance do Sato. Eu fumo qualquer coisa que envolva matemática. Prova aqui, o cara vem perguntar de um espírito. Paz, cara. Mano, eu sou carioca, não me bota pra fazer conta, não. Me bota pra roubar. Acertar essa garrafa lá dentro do carrinho, te dou 10. 10 reais. É, quero ver. Se tu acertar é porque tu não tá bêbado. Ah, não, olha só. Quero ver, mano. Acerta lá, lá dentro tá, do carrinho. Tá aberto. Tá aberto, tá, tá aberto. Aberto. Vai. Taca lá rapidão. Dosho Sanda Teubien. Ai, que merda. Opa, dó. Mano, meu amiguinho planejando uma jogada. Meu nome é Matheus. Carai. E essa é minha história. Eu moro no Maranhão e eu sou pobre. Ah, vai te fuder, mano. Vem comer. Ih, olha lá, moleque. Mano, novo, que horror. Sim, meu otário. Toma. Você é louco? Você é louco? Você é louco? Mano, que susto. Eita, que fica? Mano. Meu. Uma fome, coitado. Olha o lanchinho dele. Arica, morrendo bem, de bem. Fome. Vamos lá. O último dia, merda, tá pegando no e o da hora que a mulher não zerou o luck, galera. Só faltava vir o cubo agora pra completar a sorte. Aí também já é demais, né? Aí já é demais também, né? Vamos ver o que vem. Vai. Boa, garota. Beleza. Claro, faz sim. Caralho. Que ordinário. Eu tentando segurar as minhas bolas. Então eu peguei a bike do meu amigo aqui agora pra gente comprar os pão aqui pra minha mãe. Aí eu cheguei lá na moça. Eita, parece que eu passei por cima de alguma coisa. Aí eu cheguei lá na moça e disse, moça, me dá R$2 de pão. Ela ficou me olhando assim com a cara de nojo e eu, ô, moça, me dá R$2 de pão, moça. Aí eu não entendi. Feijãozinho, arroz, produto de nana. Mano, que susto! Pode comer. Como aí, minha assim? Mãe, o crime que pagou, certo? O crime que pagou, tá, que? Minha mãe?
Quem pagou tá dormindo, tá que pago isso? Já. Que isso, menino? Tá pago. Tá louco? Novidade, hein? Vai importar mesmo. Guincharam, guincharam o cachorro, moço. É aqui. Passar um pouquinho, ele tava morrendo. Não é pra mim tirar o menino. Olha aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver como é que ficou. Essa base ficou é boa. Ficou parecendo a Pelca. E agora? Vou tirar essa base, minha cara. Mostra aqui, mostra aqui. Não tinha dinheiro todo pra pagar na tatuagem. Foi um fone que fez o Nuasa. O Nuasa. O Nuasa. Eu queria dar uma cerimônia dessa contigo. Eu queria dar um murro na tua cara. Meu amigo me viu na rua e me deu o maior... Eu não sei pra que lado ele tá olhando. O susto que eu já levei. Aqui por que tá nossa... Cara, que susto da porra, meu filho da puta, meu. Caralho. Aperta a mão, meu. E meu amigo que tava gastando na praça, e isso aconteceu. Que duro! Sai daí! Ai, tu acabou! Mano. Pela primeira vez, cara, eu era muito difícil de ficar indo de meme, assim. Eu acho que foi o único vídeo da minha vida que eu vi, que eu ri. Eu tô com o humor quebrado, mano, não é possível. Onde foi a Vitória que não ria dessas coisas, mano? Onde foi? Cadê? Onde foi parar, meu Deus? Enfim, gente, obrigada por assistir. De nada, meu amor, de nada. Mano, se tiverem mais sugestões, comentários, pode deixar aqui, tá? Eu assisto, tá bom? Então... É isso, tamo junto. Até a próxima. Tchau. Eu ganhei o desafio. Diga-se de passagem.